Receber alguma causa de Deus, possível, é um culto de oração, amém? É culto de oração. Então o importante é se tem, se não tem causa impossível, é orar, amém? Orar o Senhor, clamar a Deus, pedir que o Senhor venha nos fortalecer na graça e abençoar a vida da sua igreja em nome de Jesus. Venha tocar o povo dessa cidade, salvando, libertando, curando, em nome de Jesus, amém? Com o seu coração. E vamos buscar o Senhor de todo o nosso coração. Amém. Pai do Senhor, irmãos. Como o pastor diz, né? Só não pedir, mas agradecer. Agradecer ao nome do Senhor. É isso que nós vamos fazer neste momento. Agradecer a esse Deus. Aleluia. Deus Pai, Deus, Deus Santo, Tu és digno, Senhor. Tu és soberano. Nós estamos, Senhor Deus, na tua presença, Pai querido. Te agradecendo, Senhor, por tudo que o Senhor é. Por tudo que o Senhor representa, Senhor, para cada um de nós, Pai. Nós te louvamos, Senhor, pelo teu imenso amor. Nós te louvamos, Senhor Deus, porque nós reconhecemos que não há Deus igual a ti, Senhor. Não há Deus tão grande. Não há Deus tão poderoso. Não há Deus tão maravilhoso quanto Tu és, ó Pai. Queremos, Senhor Deus, nessa hora, Pai querido, Te agradecer, porque foi para isso, Senhor, que nós fomos criados, Senhor, para o louvor da Tua glória, para somente Te adorar, Senhor, para somente, Senhor, reconhecer esse Deus que Tu és, ó Pai. Queremos passar, Senhor Deus, este momento, Senhor, na Tua presença, querido Deus, somente contemplando, Senhor, a Ti. Somente, Senhor Deus amado, estando aos teus pés, ó Pai, o nosso lugar preferido, Senhor. O nosso lugar de adoração, ó Pai querido. Senhor Deus, e Senhor Deus, neste lugar, esteja, Senhor Deus, com cada um de nós, ó Pai. E para isso, Senhor, nós pedimos, Senhor, que o teu sangue venha nos lavar, que o teu sangue venha purificar, Senhor, a cada um de nós, ó Pai. Se há em nós, Senhor Deus, algo, Senhor, que não te agrada, Senhor Deus, retire nessa hora em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Nos deixe limpos, Senhor, com as nossas vestes brancas, ó Pai, para que a nossa comunhão contigo, Senhor, seja perfeita. Que possamos, Senhor, ser dignos, Senhor, de te da tua morada, Pai. Que possamos, Senhor, ser dignos da tua presença. E que não haja, Senhor, barreiras, para que o nosso louvor a Ti, Senhor Deus, possa subir, ó Pai. Queremos romper este céu, Senhor. E queremos, Senhor Deus, que não somente a nossa voz, mas, Senhor Deus amado, a nossa voz, o nosso coração, venha chegar até a Ti, ó Pai, como um cheiro suave, Senhor, e agradável a Ti. Deus Santo, Deus Poderoso, limpa, Senhor, as nossas mentes. Limpa, Senhor, os nossos corações, ó Pai. Não queremos, Senhor Deus, ter algo sujo em nós. Se há, Senhor Deus, também algo em nós, Senhor, que nós mesmo não reconhecemos, Senhor, mas que Tu sabes e não Te agrada, ó Pai querido. Nos revele neste momento, Senhor, e nos perdoa mais uma vez, ó Pai. Vem nos perdoar, Senhor. Perdoa o Teu povo, perdoa a Tua igreja, Senhor, pelas falhas, Senhor, pelos erros, ó Pai. Até mesmo iniquidade, Senhor, que às vezes cometemos, Senhor Deus, ao caminhar contigo, ó Pai. Nos perdoa mais uma vez, Senhor.
Pede misericórdia, Senhor Deus amado. Mas nós não queremos, Senhor Deus, viver no engano, no erro, Pai. Mas queremos, Senhor, como já falamos essa noite, ser dignos de Ti, ó Pai amado. Ser dignos, Senhor, de Tua morada, Pai querido. Nos ensine, Senhor, como adorar a Ti. Nos ensine, Senhor, como orar a Ti, ó Pai querido. Nos ensine a ser verdadeiros adoradores, ó Pai. Não só com palavras nem com gestos, ó Pai querido, mas com as nossas atitudes, Senhor. Nos ensine, ó Pai querido, a agradecer o Teu santo nome, Senhor, sem liberar nenhuma palavra, Senhor, mas que cada um possa olhar, Senhor, para nós e ver a Tua luz brilhando, Senhor Deus, a cada dia mais. Que sejamos fortes, Senhor, fortes, Senhor, que essa luz venha brilhar, Senhor, a cada dia mais. Que não haja escuridão das trevas, Senhor, para buscar a Tua luz em nós, ó Pai querido. Nós Te pedimos nessa noite, Senhor Deus, que a Tua presença seja constante, querido Deus. Que Tu faças, Senhor Deus, aquilo que deseja o Teu coração. Que hoje seja uma noite, Senhor, não só de busca, Pai amado, de milagres, de impossíveis, Senhor. Mas que seja, Senhor Deus, uma noite de agradecimento a Ti. Agradecimento, Senhor, pelo Deus que Tu representa, Senhor. Por este amor tão grande, Senhor, que o Senhor despejou por cada um de nós. Aquele amor, Senhor Deus, que foi ali, Senhor, mostrado naquela cruz, e nossa vida não seja em vão, Pai querido. Nós estamos te mostrando isso, ó Pai, que não é em vão, Pai querido, o que o Senhor fez por cada um de nós. Nós agradecemos, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor Deus, com a nossa voz, Senhor, que sai dos nossos corações, ó Pai. Ó Deus, nós te louvamos, Senhor, porque não há palavra, Senhor, que seja bela o suficiente para demonstrar, Senhor, o grande amor que há em nós por Ti, Senhor. Oh, Deus amado, somos humanos, Senhor, mas nós queremos ser santos como Tu és, ó Pai. Nós queremos ter, Senhor, as Tuas atitudes. Nós queremos caminhar como o Senhor caminhou. Nós queremos falar as Tuas palavras, Senhor. Nós queremos ter os Teus gestos, ó Pai. Oh, Deus amado, nos ajude, Senhor. Nos ajude nas nossas fraquezas. Nos ajude, Senhor, nas nossas limitações, ó Pai. Venha, Senhor Deus, falar por nós. Que o Espírito Santo venha nos guiar no caminho que nós devemos andar. Abre os nossos olhos, Senhor. Abre os nossos olhos, Senhor, para essas ciladas do mundo, ó Pai. Essas ciladas, Senhor, de Satanás. Que nós não venhamos cair, Senhor. Que nós não venhamos nem mesmo confessar, ó Pai querido. Mas seja acontecer em nossas vidas, Senhor. Tu és justo, Senhor, e fiel, Senhor, para nos levantar quando nós verdadeiramente nos arrependemos, ó Pai. Nós cremos, Senhor, nisso. Nós cremos no Teu amor, ó Pai. Oh, Deus Santo, Deus poderoso, eu coloco, Senhor, a cada vida que entrou neste lugar essa noite, ó Pai. Entrou no Teu altar, Senhor, para que o Senhor venha, Senhor Deus, transformar aquilo que ainda é necessário. Que Tu venha, Senhor, tocar verdadeiramente os nossos corações. Que haja mudança em nós, ó Pai querido. Em cada louvor, Senhor. Na palavra ministrada, Pai querido. Oh, Deus querido, Deus Santo. Não nos deixe, Senhor Deus, sair sem a Tua presença. Não nos deixe permanecer neste lugar sem a Tua presença, Senhor. Porque aqui, Senhor, não há nada sem Ti, Senhor. Este lugar não é nada sem a Tua presença, sem o Teu Espírito Santo agindo aqui. Nós queremos ver, Senhor, as Tuas maravilhas operadas neste lugar. Nós queremos ver, Senhor Deus amado, o que Tu fez, Senhor Deus, há muito tempo atrás, se fazer presente agora, Senhor, em nossas vidas. Tu és o mesmo Deus, Tu me daste, Senhor. Tu não mudou, Senhor. Tu és o mesmo, Senhor Deus. Oh, Deus, a Sua opinião não mudou, Senhor. O Teu amor não mudou. Tu nos amou, Senhor Deus. O Senhor nos amou, Senhor, mesmo sendo os pecadores, Senhor, ali estamos só com o conosco. O Senhor nos resgatou. O Senhor nos manteve de pé, Senhor. Se aqui nós estamos, Senhor, é pela Tua graça, Senhor. É pelo Teu amor, ó Pai querido. Nós te louvamos por isso. Eu te louvo por isso, Senhor. Pelo Teu infinito amor, Pai. Oh, Deus, obrigada, Senhor. Sustenta cada um de nós, ó Pai. Firme, Senhor, os nossos pés. Firme, Senhor, os nossos passos, ó Pai. Que não venhamos, Senhor, olhar nem para um lado, nem para o outro, Senhor, mas que possamos olhar somente a Ti. Oh,
Deus. Pede misericórdia, Senhor, do teu Pai. Pede misericórdia de nossas vidas, ó Pai. Tão pouco fazemos por ti. Tão pouco, Senhor, entregamos a ti, Senhor. O Senhor fez tanto por cada um de nós. Muitas vezes, Senhor, a ingratidão que há em nós, Senhor, supera, Senhor, o amor que nós temos por ti. Isso nós não aceitamos mais, Senhor. Nós queremos mudar este modo em nossas vidas. Nós queremos crescer, Senhor, na tua presença. Nós queremos, Senhor, te amar, Senhor, por um amor que jamais nós podemos, jamais sentimos, ó Pai. Renova nossa fé, renova nossa aliança, renova, Senhor, o nosso amor, Senhor, a cada manhã, Senhor. Nos ensine, Senhor, como nós devemos te seguir, ó Pai. Fale conosco, Senhor, através de sonhos. Fale conosco, Senhor, na oração. Fale conosco, principalmente, na tua palavra, Senhor. Fale com cada um de nós. E possamos ter os nossos ouvidos abertos, Senhor, para escutar a tua voz. Para entender, Senhor, ter discernimento espiritual. Para saber tudo o que vem de ti também, Senhor. Nos ajuda, Pai. Nós necessitamos de ti. Nós necessitamos, Senhor Deus, amado, da tua presença. Oh, Senhor Jesus. Oh, Espírito Santo de Deus, nós não podemos caminhar sem tua presença. Nós não somos nada sem a tua presença, Espírito Santo de Deus. Que venha, Senhor, neste momento, Senhor, romper cada barreira que há em nós. Cada barreira que há em nossas vidas, para que teu Espírito Santo possa agir no nosso meio. Para que, Senhor Deus, as tuas maravilhas sejam operadas neste lugar, Senhor. Que haja, Senhor, essas barreiras, que os teus anjos estejam, Senhor, ao redor deste lugar, desta igreja, dessa casa de oração, dessa casa de oração, meu Pai amado. E que nenhum mal venha destruir o que é feito neste lugar. Que cada vida, Senhor, que tem entrado aqui, que tem sido tocado pela tua palavra, não venha descer para esse espaço, Senhor, e perder aquilo que o Senhor colocou no coração, ó Pai. Que o diabo não venha enganar o teu povo, que o diabo não venha fazer o teu povo de marionete, Senhor, porque nós fomos feitos, Senhor, para honrar o teu nome, Senhor. Nós não fomos feitos para ser escravo do pecado. Nós não fomos feitos para ser escravos, Senhor, das trevas, ó Pai. Mas nós fomos feitos para ser filhos da luz, ser os teus filhos amados, Senhor. Por isso nós não aceitamos, Senhor, que vidas venham cair, Senhor, Deus amado, na tua presença. Nós não aceitamos que o diabo venha enganar o teu povo, porque o teu povo é santo, o teu povo é escolhido, Senhor. E nós sabemos, Senhor, do teu amor, Senhor, por cada um de nós. Nós sabemos, Senhor, dos teus cuidados, dos teus livramentos, Senhor. Nós temos, Senhor, Deus, essa crença, Senhor, nós temos, Senhor Deus, crido na tua palavra, nós temos crido, Senhor, que tu és Deus fiel, Senhor, e Senhor, não vai desamparar nem de nós, ó Pai. Nós sabemos disso, Senhor, nós cremos nisso, Senhor Deus, por isso nós pedimos nessa noite, ó Pai, que teu Espírito Santo venha testificar em nós, ó Pai, que o Espírito Santo venha agir em nós com poder, Senhor, com poder, com graça, Senhor, abra o céu sobre nós, ó Pai querido. Que haja, Senhor Deus amado, compromisso com a tua palavra. Que haja fidelidade, Senhor Deus, com o teu reino, ó Pai. Que o milhão, Senhor, tenha sede de ti, Senhor. Sede de ouvir, Senhor, de aprender. Ó, Senhor amado. Abre os nossos olhos, ó Pai. Abre os nossos olhos, Senhor, para nós escutarmos a tua palavra, Senhor. Porque é coisa grande, Senhor, é coisa preciosa. Aprender de ti é coisa preciosa, Senhor. Que nós venhamos entender isso, Senhor. Que vidas venham entender isso, que é necessário nós estarmos na tua casa, Senhor. Fazendo sacrifícios, ó Pai amado. O sacrifício do povo diante daquilo que o Senhor fez por nós, ó Pai querido. Que nós tenhamos, Senhor Deus, essa cabeça. Que nós tenhamos, Senhor, esse discernimento, ó Pai. Ó Deus, ajude-nos. Ajude-nos, Jesus. Ajude-nos, Espírito Santo. Ajude-nos, Deus Pai poderoso. Aquele que nos criou a imagem e semelhança. Aquele que nos fez filhos teus. Nos ajude, Senhor. Nos ajude, Senhor. Oh Deus, essa nação, Senhor, tem crido em deuses falsos. Essa nação tem se prostrado, Senhor, aos altares falsos, oh Pai. Mas nós precisamos estar fortes, Senhor, para combater isso. Nós precisamos estar fortes, Senhor Deus, para que a carne, Senhor, não fale mais alto que nós
Oh, Deus, use cada um de nós como instrumento, Senhor Deus. Oh, Senhor Jesus, nos ajuda, Pai. Nos ajuda. Nos ajuda, Senhor, a caminhar sem desfalecer, Senhor. Nos ajude, Senhor, a ouvir a Tua voz, ó Pai. Que toda voz que venha de nós, que seja contrária à Tua vontade, seja por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Por isso nós repreendemos toda seta do inimigo, nós repreendemos todo levante de Satanás, nós repreendemos, Senhor, tudo aquilo que vem contra o Teu povo. Que deixe o Teu povo em casa, que deixe o Teu povo, Senhor, de ouvir a Tua palavra, mesmo que se sobe dentro, que o diabo tem tapado, Senhor, os ouvidos, vai abrir agora em nome do Senhor Jesus, porque Teu nome é poder, Senhor, todo espírito de opressão, todo espírito de desânimo, todo espírito de tormento espiritual, Senhor, por terra agora em nome do Senhor Jesus, porque você tem que sair, porque vai orar o nosso Deus, e quando o nosso Deus não tem poder, oh, Deus amado, tira do nosso meio, mas esse espírito de engano, Senhor, que há, Pai querido, e somente o Espírito Santo vem, Senhor, agir do nosso meio, Pai, em nome do Senhor Jesus. O sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus há poder neste lugar, e nós cremos, Senhor, no Deus vivo, no Deus fiel, ó Pai querido, nós voltamos te pedindo ao Deus de pedra, ao Deus que não fala, ao Deus, Senhor, que fica sentado, nós não pedimos a esse Deus, mas nós estamos pedindo ao Deus, que é todo poderoso, esse que virou o céu e a terra, esse que governa, Senhor, terra e mar, ó Deus, é esse Deus a quem nós procuramos, é esse Deus a quem nós clamamos, ó Senhor, és Tu, ó Pai, nosso Salvador, aquele Senhor que deu filho amado por cada um de nós. Oh, Jesus, obrigada, Senhor, pelo Teu sacrifício daquela cruz. Obrigada pela Tua obediência, Senhor. Obrigada pelo Teu amor provado. O Teu amor provado, meu Deus. Obrigada pelo Teu amor provado em cada passo que o Senhor deu. Até aquela crucificação, Senhor. Obrigada pelo Teu amor provado naquele lugar, Senhor. Obrigada pelo Teu amor provado naquela cruz. A cada gota de sangue derramado, Senhor Deus. O Teu corpo, Senhor, por cada um de nós. Te agradecemos, Senhor. Nós te louvamos, Senhor. E mesmo que o Senhor não faça mais nada por nós, Senhor, o Senhor já fez o suficiente para que nós passemos, Senhor, a nossa vida inteira te adorando, Senhor. O Senhor já fez o suficiente por nós. Te louvamos, Senhor. Te louvamos, Deus, por tudo que o Senhor é, por tudo que o Senhor representa neste lugar, por tudo que o Senhor representa, Senhor, em nossas vidas. Nós te louvamos, te agradecemos, ó Pai. Ser louvado, Senhor. Ser agradecido, porque somente Tu és digno, ó Pai. Só Tu és digno, Senhor. Só Tu és santo, Senhor, merecedor, Senhor, de nossa adoração, do nosso respeito, da nossa admiração, ó Pai. Somente o Senhor. Somente o Senhor, ó Pai. Obrigada, Senhor, por estar neste lugar. Obrigada por sustentar cada filho, Senhor. Eu te peço, ó Pai, continua. Continua a Tua obra em nós, ó Pai. Continue a Tua obra em nós, ó Pai. Não desiste de nenhum de nós, Senhor. Continue, Senhor, a Tua obra. Continue a Tua obra no Deus vivo. Continue a Tua obra no ministério, Senhor. Continue a Tua obra, Senhor, na vida, Senhor, dentro da nossa liderança. Continue a Tua obra, Senhor, na vida de cada um deles. Continue a Tua obra, Senhor, na vida de cada intercessor. Continue a Tua obra, Senhor, na vida de cada irmão, de cada irmã, de cada criança, de cada adolescente, Senhor. Continue a Tua obra, Pai. Continue a Tua obra, Senhor. Continue, Senhor, a Tua obra em nós. Meu Deus, continue, Senhor. Meu Pai, meu Pai, Senhor. Continue. Continue a Tua obra, Senhor, perfeita em nós. Meu Pai, que seja Teu Santo Nome. Que Tu possa, Senhor, abençoar com cada um de nós. Mais e mais, Senhor. Que o Senhor possa tocar profundamente nas nossas orações. E cada um de nós possa sair daqui, Senhor. Com a Tua marca. Com a Tua marca, Senhor, gravada em nós. Que cada um possa sair deste lugar, Senhor. Com confiança.
que nós estamos no pastor. Servindo ao Senhor. Servindo ao verdadeiro. Servindo ao justo. E cada um de nós, Senhor, saiba agradecer. E cada um de nós, Senhor, saiba te agradecer. E cada um de nós, Senhor, saiba o valor que você tem. E cada um de nós, Senhor, saiba o Deus que nós temos crido. Que cada um de nós, Senhor, reconheça que sem ti não somos nada. Que cada um de nós, Senhor, possa descer essa escada. E seja, Senhor, frenagem, saídas. Cada um de nós, meu Pai, seja prova que tu és Deus. Que tu és Deus. Que tu és Deus, Senhor. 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 E cada um de nós carrega o teu nome, Senhor. Carrega o teu nome cravado no peito, meu Pai. Cravado na nossa boca. Cravado, Senhor, na nossa mente. Que cada um de nós saiba o quão maravilhoso tu és. Obrigado, Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Caminha conosco. Nos guia, segura a nossa mão, Senhor. Nos levanta em cada dificuldade. Nos mostra, Senhor, como devemos andar e como devemos te seguir, Senhor. Obrigada, Jesus. Obrigada, Senhor. Obrigado seja a pessoa do nome. Agradecido seja a ti, Senhor, em nossas vidas. Amém, Jesus. Obrigada, Senhor. Aleluia. Vamos adorar esse Deus. Vamos louvar o nosso Deus. Vamos cada vez que entrarmos por essa porta, até mesmo antes, cada vez que nós saímos de nossa casa, já vamos ter em nossos corações que nós vamos dar o nosso culto ao Senhor. Que você está aqui e eu estou aqui para dar, para agradecer. Não venha só neste lugar para receber, mas para agradecer, porque mesmo nós sendo muitas vezes ingratos, o Senhor tem estado com cada um de nós. Nós estamos aqui para dar o nosso culto ao Senhor. Mas fica essa confiança que o Senhor está aqui esperando. Não é nenhum obreiro que está esperando. É o Senhor Jesus, ele está aqui esperando cada um de nós. É isso que eu fiz, porque Jesus já falou, o Espírito Santo está no meu coração. Eu estou sempre aqui. Eu estou sempre neste lugar. E eu cumpro aquilo que eu tenho prometido. E isso dá uma alegria muito grande aos nossos corações. Porque por mais que muitas vezes achamos que somos falhos, o Senhor vem e Ele confirma. Aqueles que me amam, eu estou aqui. Aqueles que me buscam, eu estou aqui. O Senhor está aqui no nosso meio. O Senhor está aqui com este povo. O Senhor está aqui neste ministério. Nós podemos sentir a presença do Senhor. Nós podemos saber a confirmação do Espírito Santo que Ele opera neste lugar. E para operar mais, basta nós nos movermos. E vamos mover essa noite. Vamos marchar essa noite. Vamos falar, marche, marche. Não fiquem parados. Vocês estão parados. Marche, porque o meu mover será com a fé de vocês. Vocês devem buscar o Deus do impossível. Somente o Deus do impossível. Impossível para Ele é possível. Nada para Ele é impossível. Impossível para nós. Não é impossível para Ele. Vocês não vieram buscar um Deus do impossível. Vocês vieram buscar um Deus vivo. E Deus que é Pai. É isso que eu dou no meu coração. Vocês estão aqui. Buscando um Deus que é Pai. E eu vou confirmar aquilo que eu tenho dito para a minha igreja. Não pense só, gente, que é puxar as orelhas, não. Deus tem confirmado também as bênçãos, as promessas que Ele tem feito neste lugar. Porque nós podemos ser falhas, mas o Senhor também vem falar o que Ele prometeu para nós também. Ele não prometeu só puxar as orelhas para nós. Ele prometeu também o quê? Prosperidade neste lugar. Vidas abençoadas, vidas transformadas. Que esse ministério seria grande. E eu creio nisso. Eu creio nisso, que esse ministério vai ser grande.
E a promessa dele para cada um de nós, não é só para o pastor, não é só para essa igreja, mas para cada um de nós. Nós seremos instrumentos neste lugar. Então vamos ser instrumentos neste lugar e lá fora, que é o mais importante. Amém? Vamos louvar o nome do Senhor. Pai, Senhor, amém? Glória a Deus, Deus está neste lugar, amém? Nosso Deus é vivo, Ele é tremendo, Ele é poderoso. Basta uma palavra dele, está tudo mudar, amém? Aleluia, glória a Deus. Basta o poder dele de mim, dele. Basta uma palavrinha mínima dele, que tudo pode mudar na nossa vida. Aleluia, glória a Deus. Vamos declarar isso através deste louvor. Fazer o favor, ele faz acontecer, aleluia. Glória a Deus, é só nós acreditarmos.
Não nos devolvendo a nossa fé. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Quanto tempo me esperei, chegou a minha vez. Senhor, hoje é meu dia. Jesus está aqui. Quanto tempo eu esperei, chegou a minha vez. Senhor, hoje é meu dia. Jesus está aqui. Glória a Deus. Thank you.
Onde as águas do Senhor precisam mover sua vida, e que haja, aleluia, glória a Deus, o Deus que move as águas está aqui neste lugar, aleluia, glória a Deus, o nome do Senhor, nós temos a todos os amigos, Senhor, que é seu Pai, pelo Deus, as suas águas precisam ser movidas, Senhor, a nossa vida de adoração, a nossa vida de oração, a nossa fé, o nosso amor, nossos sentimentos, Senhor, muitas vezes águas do Senhor veio, veio da glória, além dessas áreas da nossa vida, Pai, na área financeira, no casamento, na família, na vida do filho, na vida do marido, da esposa, nos pais que estão buscando, Senhor, ó Deus Todo-Poderoso, vem, Santo Rei da Glória, nova esperança nesse lugar, Senhor, em nome de Jesus, que não seja somente o anjo do Senhor, mas que seja a tua própria mão, que seja a tua presença viva, poderosa, real, tremenda, Senhor, vivo, Pai, em favor da cada vida, Senhor, que clama neste lugar, em favor da cada vida, Senhor, que crê neste lugar, que a te busca, Senhor, que tem que depositar a sua fé na tua palavra, Deus, tem soberano da glória, devolver, Senhor, o favor de cada vida, Pai, move, Deus, de cada coração, Senhor, Deus, poderoso. Aleluia, tem seu passado neste lugar, você quer ser abençoado, você quer ser livre, aleluia, nós queremos, Senhor, nós queremos, ó Deus da glória, aleluia, sabemos, ó Deus, não precisamos esperar o não precisamos esperar, Senhor, nós mesmo podemos, Senhor, provocar seu lugar, através da nossa fé, mas mesmo o Senhor, podemos, ó Deus, tocar os céus, ó Pai, os céus comportam, os céus podem se abrir, ó Deus, e tenha sorte, e bênção, o Senhor pode ser derramado sobre a nossa vida, Senhor, aleluia, Deus tremendo. Deus Altíssimo, Deus fiel, Deus soberano, Deus Santo, tenho medo, Deus, neste lugar, nesta noite, Pai. Em nome de Jesus, ó Deus Todo-Poderoso, que agora o Senhor seja Deus liberando o livro. Que agora mesmo, Senhor, nós te adoramos, Senhor. A nossa está morrendo, Senhor. Você está morrendo, Deus, que acabou de vir neste lugar. Você está morrendo, ó Deus, acordando, Senhor. Você está morrendo, ó Deus, em situações, Senhor. E problemas e dificuldades, Pai, que cada um está buscando, solucionando, está buscando crescendo, está procurando resolver, Pai, em nome do Senhor, a Deus tremendo, Deus forte, aleluia, nós ouvimos, Senhor, de noite, nós estamos aqui para cá, nós estamos aqui, não, Senhor, estamos aqui porque sabemos que nosso Deus é vivo, que o nosso Deus é real, que o nosso Deus é o Deus de verdade. É Deus que entra com providência, é Deus que entra nos céus, é Deus que entra no lado, é Deus que vai na vida, aleluia. E no nome de Jesus, nós vamos estar santo, poder em nascer a partir de agora, Pai. E no nome de Jesus, nós vamos estar santo, aleluia, o nosso coração se quebrando, o nosso espírito se brota na presença. Ah, bendito Deus, soberano, que essa senhora diz. Começa a operar, Senhor, começa a trabalhar, Deus Santo, em nome de Jesus, Senhor, na
nós profetizamos sobre o ar, nós profetizamos cura, nós profetizamos libertação, bênção material, bênção espiritual, bênção em cada Senhor, e que cada um possa testificar a tua grandeza, e cada um, Senhor Deus, possa, vai ele a testemunho do teu poder, do teu auxílio, do teu poder, Senhor, levar aqui neste dia, Senhor, e quando estamos aqui, voltando, orando, Senhor, a Oh,
Romanos 4,
capítulo 4, versículo 4. Eu vou ler em duas versões para que fique mais fácil o entendimento. Ora, aquele que faz qualquer obra, não lhe é imputado o galardão segundo a graça, mas segundo a dívida. E outra versão está assim: ora, o salário do homem que trabalha não é considerado como favor, mas como dívida. Amém? Vamos orar e pedir para que Deus fale mais conosco. Amém, Senhor Deus. Nós já te louvamos, nós já sentimos e estamos sentindo a tua presença. E nós sabemos que o Senhor quer falar conosco essa noite. E que o Senhor quer, para a honra e glória do teu nome, fazer as mudanças necessárias nas nossas vidas. Nós pedimos, Senhor Deus, que o Senhor continue falando conosco poderosamente. Que o teu Santo Espírito possa usar a minha vida. Que o meu conhecimento, o meu entendimento, que eu venha diminuir. Mas que o teu Santo Espírito possa ser engrandecido aqui. E que em nome do Senhor Jesus, a tua palavra lançada aqui, possa edificar a tua casa, a tua igreja, os teus filhos, os teus servos. E que nós possamos voltar para os nossos lares hoje, pensando de maneira diferente, mas pensando de uma maneira que é agradável a ti. E agindo de forma que o teu nome possa ser glorificado. Em nome do Senhor Jesus, Pai, fala conosco. E muda o que for necessário. Amém? O que te trouxe neste local hoje? Quem já tem a resposta na cabecinha, levanta a mão, por favor. Poucos têm a resposta do que te motivou a estar aqui hoje. Quem conseguiu entender o que esse versículo me diz? Ora, aquele que faz qualquer obra, não lhe é imputado o galardão segundo a graça, mas segundo a dívida. Ora, o salário do homem que trabalha não é considerado como favor, mas como dívida. Muitas vezes nós estamos na casa do Senhor buscando a solução para as nossas dores. Ou nós estamos aqui porque nós queremos ter uma bênção material. Ou nós estamos aqui buscando o retorno daquilo que nós fizemos para Jesus. Porque nós temos que estar na casa do Senhor, é mandamento do Senhor. Nós temos que ofertar e dizimar na casa do Senhor, é mandamento. Nós temos que ler a palavra do Senhor, é comando dele. Nós temos que conhecer a palavra do Deus que nós servimos. Aqui está escrito, nós temos que fazer isso. Nós temos que clamar, nós temos que orar, nós temos que mudar os nossos pensamentos, as nossas vidas, para fazer a vontade do nosso Deus. É isso que a palavra de Deus nos diz. Mas qual a motivação que nós temos tido para que tudo isso ocorra? O que nós estamos fazendo para que tudo isso ocorra? O que nós achamos que nós merecemos do Senhor? Muitas vezes estamos na casa do Senhor só esperando para receber o retorno daquilo que nós fizemos, porque nós achamos que o que nós temos feito para Deus é muito. Ou Deus tem a obrigação, porque eu sou dizimista e ofertante, porque eu leio a palavra do Senhor, porque eu oro todos os dias, ou porque eu sou um intercessor, Deus tem a obrigação de me abençoar. Deus tem a obrigação de me sustentar. Deus tem a obrigação de me salvar. A Bíblia diz que eu tenho direito à salvação, porque eu faço isso ou aquilo. Não é bem assim. Deus não tem obrigação de nada. Deus não é obrigado a fazer nada do que Ele fez ou faz por nós. Mas Deus deseja fazer. Deus quer fazer. O prazer de Deus é abençoar a nós, os seus santos, os seus servos, os seus filhos. Deus entregou Jesus Cristo naquela cruz porque o amor dele por nós era maior do que qualquer coisa imaginável. E Jesus Cristo foi lá na cruz do Calvário e morreu por nós, porque o amor que Jesus tinha por nós era maior do que o seu próprio amor por si mesmo. Jesus amou muito mais a nós do que a Ele mesmo. Porque Jesus se fez nada, pecado. Jesus se fez imundo quando recebeu os nossos pecados, para que nós pudéssemos ter direito
a salvação. O sacrifício de Jesus Cristo abriu uma porta para nós. O sacrifício de Jesus Cristo rasgou o véu e nos deu livre acesso ao Pai. O sacrifício de Jesus Cristo, nos dá livre acesso ao Pai. E não o teu sacrifício, e não o teu dízimo, e não a tua oferta, e não a tua presença na igreja, e não a tua leitura da Bíblia diária, e não as tuas orações. Tudo que nós fazemos não nos dá direito, tudo que nós fazemos não nos justifica como pecadores, mas o sacrifício de Jesus nos justifica, justifica os nossos pecados. O sacrifício de Jesus nos purifica. E o sacrifício de Jesus, nos dá direito à salvação. Jesus é o nosso intercessor. Jesus é o nosso intermediador. Jesus é o nosso caminho. O que a Bíblia está dizendo aqui é que nosso trabalho aqui na casa do Senhor, nosso trabalho nos caminhos do Senhor, o que nós fazemos para Cristo, nada mais é do que um pouquinho de merecimento que Ele tem pelo que Ele já fez. O que nós fazemos hoje, nós fazemos pelo que Ele fez. Amém. É pelo que Ele fez que nós estamos aqui hoje. É pelo sacrifício de Jesus que nós estamos na casa dEle. É pelo sangue de Jesus que nós estamos aqui hoje declarando que nós temos uma vida boa e declarando que nós queremos uma vida melhor. É pelo sangue de Jesus que nós temos nossos pecados perdoados. É pelo sangue de Jesus que nós somos purificados. Nós não estamos aqui fazendo nada para merecer mais algo ou alguma coisa do Senhor. Na verdade, o que move as mãos do Senhor, o que move o coração do Senhor, o que move o nosso Senhor, é o que nós estamos sentindo em nossos corações. É a motivação que nós temos para servir a Jesus. É o que nós temos buscado fazer para estar na presença de Jesus. Porque quando Jesus vê que em reconhecimento pelo que Ele já fez, você busca não pecar mais, Ele se sente incentivado e animado de fazer mais algo por você. Quando Jesus vê que você abriu mão do mundo, das coisas do mundo, das coisas materiais, das riquezas do mundo, Jesus fala, eu preciso, para ficar mais feliz do que o que eu já estou, eu preciso honrar o meu ser. Jesus se sente tão bem de nos honrar, de fazer de nós a diferença. Jesus quer isso. É só ler a palavra. Jesus quer que a gente seja a luz do mundo. Jesus quer que a gente seja o sal dessa terra. Jesus quer que a gente seja, a diferença. É o desejo que Jesus tem. Mas que motivação nós temos tido para estar na presença do Senhor? É a motivação do quero mais ou a motivação da gratidão? Porque nós temos que estar todos os dias na presença do Senhor com o sentimento de ser grato. Amém. Grato. Aleluia. Porque quando nós fazemos para receber a glória aqui, quando nós trabalhamos para Cristo, para ser honrado na terra, nós não receberemos o galardão. Nós não receberemos a nossa honra no céu. É bíblico. Palavra do Senhor. Mas quando nós fazemos,
porque nós cremos que o nosso Deus merece. Porque nós cremos no fundo do nosso coração e nós reconhecemos no fundo do nosso coração que o nosso Jesus Cristo merece que nós larguemos qualquer coisa na face da terra para fazer a vontade dele. O nosso galardão está guardado. Amém. Nós seremos honrados no céu. E o que nós precisamos? Qual é a motivação certa que nós precisamos para estar na casa do Senhor? Qual é o sentimento correto que nós precisamos para estar na casa do Senhor? Alguém sabe? O que é, meu irmão? Gratidão. Mas existe uma palavra com duas letras, chamada fé. Nós precisamos ter fé. Nós precisamos ter fé não nas coisas do mundo. Nós precisamos ter fé no nosso Jesus. Nós precisamos ter fé que verdadeiramente nós somos indignos de tudo que nós temos e somos, e que todas as promessas que estão na Bíblia, nós não merecemos isso. Mas nós temos a fé que Jesus Cristo, nos justificando, nós receberemos. Nós precisamos ter no nosso coração não o desejo de quero mais somente, mas a gratidão. Nós precisamos ter no nosso coração a fé e o desejo de louvar o nosso Senhor. De engrandecer o nosso Senhor. Glória a Deus. Nós precisamos ler toda a palavra de Deus, toda ela, para entender e compreender que toda ela está interligada. Nós não podemos ler um versículo só isolado e pegar aquele versículo para a nossa vida e viver só aquilo. Nós precisamos entender que a obra do Senhor não é só um versículo. Nós precisamos entender que a obra do Senhor não é só carro novo. Nós precisamos entender que a obra do Senhor não é só casa nova. Nós precisamos entender que a obra do Senhor não é riqueza. Não é só dinheiro. Não é só bens e propriedades. Não é só prosperidade financeira. Nós precisamos entender que a obra do Senhor é muito maior do que nós imaginamos. Nós nem conseguimos compreender o que é, na verdade, toda a obra do Senhor. E nem nos é revelado o tamanho da obra do Senhor. Mas nós precisamos entender que o nosso Deus é excelente em planejar as coisas. Que o nosso Deus é perito em planejar as coisas. E quando ele planejou toda a obra dele, ele já sabia onde cada um de nós estaríamos. Ele já sabia disso. Ele também já sabia que nós acertaríamos. Ele também já sabia que nós erraríamos. Mas ele apostou em nós. Ele apostou em nós. Muitas vezes ele tem ganhado a aposta. Mas muitas vezes ele tem se entristecido e perdido. Porque nós não temos entendido a verdadeira obra do Senhor. Nós não temos compreendido o que verdadeiramente o Senhor quer para cada um de nós. Existem pessoas que serão alcançadas, que serão salvas, somente através da minha vida. Nenhum de vocês terá acesso a pessoas que eu tenho acesso. E foi assim que Deus planejou. Como existem pessoas que vocês têm acesso, que eu jamais sequer vou ouvir o nome. Mas foi assim que Deus planejou. Então, quando você está caminhando com o Senhor, você está cumprindo a ordem do Senhor, o projeto do Senhor está andando. Quando você para de caminhar com o Senhor, o Senhor tem que remanejar tudo. O Senhor tem que cobrir buracos. O Senhor tem que replanejar. Só tem um detalhe. Tem coisas que o Senhor não vai cobrir. Vidas que você alcançaria. Vidas que você seria o instrumento dele. Pode se perder no meio do caminho porque você resolveu ficar parado. O Senhor
pode colocar outras pessoas para alcançar essas vidas? Pode. Mas ele escolheu você. Foi você que ele escolheu. E quando você para, quando você desanima, quando você vem aqui só com o intuito de mais uma bênção, só com o intuito de mais um milagre, se a sua intenção é só essa, na verdade o que você tem feito é entristecer o coração do Senhor. Porque o primeiro sentimento que você e eu temos que ter no nosso coração é o sentimento de gratidão e de louvor. E a palavra de Deus diz que a gente clama. A gente tem que clamar pelo que a gente quer. Mas na verdade, se a gente pegar o nosso clamor e clamar ao Senhor em louvor e adoração, a gente não vai precisar pedir nada para Ele. Porque Ele sabe que a gente precisa e vai ajudar. Sem que nós precisemos pedir. Alguém lembra o que está escrito em Mateus 6 com relação a tesouros? Mateus 6, Jesus Cristo saiu da boca de Jesus Cristo. Disse para nós não ajuntarmos tesouros na terra, onde a traça, a ferrugem, o ladrão pode levar. Mas nós devemos juntar tesouros nos céus, onde nem a traça, nem a ferrugem, nem o ladrão pode levar. E que nós não devemos nos preocupar com o dia de amanhã. Porque o passarinho que não trabalha, o passarinho que não se preocupa com nada, está gordinho e alimentado porque o Senhor alimenta. O Senhor disse que nós não devemos nos preocupar com a roupa que nós temos que vestir. Porque ele veste os lírios do campo. E ele disse que nem Salomão, com todas as roupas e riquezas que ele teve, se vestiu tão bem, tão belo quanto o lírio do campo. E o lírio do campo está bonitinho hoje, amanhã vai ser queimado. E Jesus pergunta, a pergunta de Jesus, você não vale mais do que um passarinho? Você não vale mais do que a sua roupa? Você não vale mais do que o lírio do campo? Você sabe, Jesus está dizendo, você sabe que você é mais importante para mim. É isso que Jesus está dizendo. Você é mais importante para mim do que qualquer outra coisa. E pelo amor que eu tenho a você, eu não vou permitir que nada te falte. Eu não vou deixar faltar o teu alimento, eu não vou deixar faltar a tua vestimenta, eu não vou deixar faltar nada para você. E ele só pede uma coisa, no versículo 33. Mas buscai o reino de Deus e a sua justiça. E todas essas coisas vos serão acrescentadas. Por quê? Por que que a gente crê em algumas promessas do Senhor? E por que que algumas e outras promessas a gente não crê? Por que que a gente crê que Deus pode nos abençoar? Mas por que que a gente não crê que a gente não precisa correr atrás do que é bênção? Porque Deus disse que a gente não precisa correr atrás do bênção. É tempo perdido. Por que que a gente não busca verdadeiramente a motivação que nós precisamos ter diante do Senhor? Nós não estamos aqui à toa. Pastor Cláudio não olhou que nós não estamos aqui à toa. A irmã Érica disse que o Espírito Santo estava aqui. É a minha esposa e eu não comento com ela a pregação que eu faço. Eu não comento com ela os estudos que eu faço. Eu não comentei com a minha esposa que a pregação que seria hoje. Mas ela disse que o Espírito Santo está aqui. Ela disse que o Espírito Santo iria confirmar o desejo dele. Será que o que eu estou falando bate com o que ela falou? Será que o que eu estou falando bate com o que o pastor Claudio não falou e eu não conversei com o pastor Claudio hoje? Só tem um detalhe. Nós três seres humanos, nós não conversamos entre nós por telefone ou pessoalmente. Mas existe um Espírito. Existe um Espírito que usa o instrumento que ele quer
Glória a Deus. Esse Espírito é o mesmo que habita em mim, habita nele e habita nela. O Espírito Santo veio hoje testificar e dizer para cada um de nós, para cada um de nós, que nós devemos mudar a motivação que nós temos tido no nosso coração. Que nós devemos buscar ao Senhor não pelo que Ele pode nos dar, mas pelo que Ele já nos deu. Que nós devemos estar na presença do Senhor não somente porque Ele é um Deus do impossível ou o Deus que tudo pode, mas buscar porque Ele é um Deus que já fez tudo o que nós precisávamos. Porque na verdade o que nós desejamos hoje muitas vezes é um pouco de mordomia. Muitas vezes o que nós desejamos hoje é algo acima do que nós precisamos. Muitas vezes nós buscamos hoje nos destacar na terra, nos destacar entre os homens, mas não como ser o servo do Senhor, não como a luz, não como o sal, mas nos destacar na prosperidade material, nos destacar por ser inteligente demais, mais do que os outros, ser melhor do que os outros. Nós não temos que ser melhor do que os outros. Nós temos que ser o melhor naquilo que nós fomos criados para fazer. Por que Jesus criou cada um de nós? O que a Bíblia diz com relação à nossa criação? A Bíblia diz que nós fomos criados para o louvor dele. Nós fomos criados para o louvor do Senhor. Então nós temos que ser uns melhores naquilo que nós fomos criados. Para aquilo que nós fomos criados. Para o louvor do Senhor. Então nós temos que andar na rua o tempo inteiro. Aleluia, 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 aleluia. É bom. Mas não é andar na rua o tempo inteiro. Aleluia, aleluia. Nós temos sim. É que todos os dias da nossa vida, todos os dias da nossa vida, nós temos que declarar com a nossa boca, e não somente dizer: Deus, tu sabe, Senhor, eu te amo, Senhor, eu te amo, Senhor, eu te amo, porque tu me tirou das drogas, porque tu me deu uma nova chance, porque tu restaurou meu casamento. Por que você me tirou da condição que eu vivia? Por que você salvou meu filho? Por que você salvou minha esposa? Por que você salvou meu marido? Por que você tem me ensinado a viver com dignidade? Verdadeiramente, hoje nós estamos vivendo com dignidade. Porque o Senhor tem me dado uma vida justa e reta. Porque o Senhor tem me ensinado a amar o Deus verdadeiro. Porque o Senhor tem abençoado a minha casa, a minha família. E porque o Senhor faz parte de mim. Todos os dias nós temos que fazer isso. Todos os dias. Todos os dias. Mas muitas vezes, e isso entristece muitos de nós. Quem dirá a Deus? Nós sabemos que isso existe no nosso meio. Muitas vezes nós estamos na casa do Senhor e quando tem alguém aqui pregando, esse eu não gosto. Esse não deve estar lá. Eu não vou receber a pregação. E nem ver. A pregação não é da pessoa que está aqui, mas é de Jesus. Muitas vezes a pessoa está aqui e Jesus está aqui sentado. Mas você está olhando para o lado dizendo: meu Deus, olha a roupa do meu irmão. Eu não acredito que o irmão veio aqui e estava fazendo tal coisa. Eu não acredito que o Beltrano está assim. Muitas vezes, nós estamos perdendo a bênção antes mesmo de recebê-la.
Às vezes, antes mesmo de nós entrarmos na casa do Senhor, nós já perdemos aquilo que nós iremos receber. Porque o sentimento que nós viemos de casa para cá gera um sentimento que desagrada o Senhor. Porque se você vir aqui, é ali na porta e fazer assim, você desagradou o Senhor e perdeu a tua bênção. Isso aqui não é caixão para você bater cartão. Isso aqui não é para bater cartão. Na verdade, o incentivo que nós temos de manhã, quando nós levantamos, nós vamos para o caixão trabalhar para poder ganhar 10, 15, 20, 30 mil por dia, e no final do mês ter o nosso salário, tem que ser o menor dos incentivos. O incentivo maior que nós temos que ter é dizer assim: eu vou trabalhar, eu vou honrar os meus compromissos na terra, mas hoje eu tenho um culto ao Senhor. Mas hoje eu vou adorar o meu Senhor. Já vim de casa glorificando o Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, porque mais um dia eu posso ir à tua casa. Porque mais um dia eu vou poder erguer as minhas mãos e glorificar o teu nome. Porque mais um dia eu vou poder ouvir alguém pregar a tua palavra para mim. Porque mais um dia, independente de quem esteja lá em cima, eu vou ouvir. Porque todos nós que aqui em cima pisamos os pés, nós vemos isso. Bíblia sagrada. Palavra sagrada do Senhor. Independente de quem esteja aqui, preste atenção à palavra. Independente de quem esteja abrindo o culto ou orando, preste atenção na oração, porque é de Jesus. Independente do louvor ser repetido ou não, o nome já está bem claro: louvor. Louvor do Senhor. Está cansado de tocar esse louvor? Jesus não se cansa de receber. Independente de quem vem tirar a oferta. Independente da pessoa que vem tirar a oferta. Ah, esse irmão não me agrada. Então eu vou ofertar o mínimo. Então eu estou ofertando para o irmão que está tirando a oferta. Estou ofertando para o teu Deus. Então não interessa se o capeta está aqui em cima tirando a oferta. Tu vai olhar para ele e falar: tu está repreendido, rapaz, porque eu vou tirar a oferta para o meu Deus. Repreende o capeta e tira a oferta para Jesus. Não interessa quem esteja aqui em cima. Absorva a palavra do Senhor. Absorva a palavra do Senhor. Absorva a palavra do Senhor. E absorva a palavra do Senhor. Entendam. Entendam uma coisa. Eu ouvi isso de um pastor e guardei na minha mente. Existem duas vontades de Deus. Existe a vontade que Ele controla. Existe a vontade permissiva. Deus pode pegar a sua vida e guiá-la. Deus vai guiar a sua vida. E Ele está no controle da sua vida. Ou você escolhe viver do seu jeito. Pode viver do seu jeito. E Deus vai permitir que você viva do seu jeito. Mas ainda assim Ele está no controle. Nada na face da terra, no universo, no mundo espiritual, está fora do controle do nosso Deus. Porém, Deus no controle da tua vida, consequências boas, bênçãos e maravilhas. Deus permitindo você viver a vida do seu jeito, pode não ser tão bom. E não vai ser tão bom. Porque você está fugindo do controle de Deus. Você está fugindo da ordem e do comando do teu Deus. E você não foi criado para isso. Você não foi criado para desobediência e rebeldia. Você não foi criado para servir a outro Deus. Você não foi criado para servir a Satanás. Você foi criado para o louvor
do Senhor. Você foi criado para ser guiado por Jesus. Entregue a tua vida a Cristo verdadeiramente. A palavra de Deus diz assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, ele tudo fará. Confia nele, ele tudo fará. Nós temos nas nossas mãos, aqui, na minha mão e na sua mão, é o maior poder que nós temos. Nós temos o poder de decidir o que Deus vai fazer na nossa vida. Está na minha mão. Eu posso decidir agora, nesse exato momento. Eu posso largar esse microfone e dizer: Deus, não quero mais o Senhor na minha vida. Deus, não quero mais que o Senhor faça nada por mim. Deus, eu quero que o Senhor suba na minha vida. Está nas minhas mãos. E Deus simplesmente vai dizer: amém, filho, eu vou respeitar a sua opinião. Porque Deus é cavalheiro. Mas também está nas minhas mãos dizer: Deus, eu não quero mais nada, nada, nada que venha de mim. Eu quero simplesmente viver plenamente para o Senhor. Eu quero que o Senhor tome o controle total da minha vida. Eu quero que o Senhor entre no meu coração 100% e faça tudo o que o Senhor planejou para mim. E faça mais do que o Senhor planejou para mim. Eu quero que o Senhor tenha total e plena liberdade para fazer o que o Senhor quiser na minha vida, na minha casa, na minha empresa, na minha família e na vida dos meus filhos, porque eu tenho autoridade sobre a vida dos meus filhos. Então, nessa autoridade, eu abro mão dela e entrego a ti para que o Senhor faça o que o Senhor quiser. Está nas minhas mãos, porque ele me deu o livre-arbítrio. O que você quer escolher hoje? O que verdadeiramente você quer hoje? O que você quer para você hoje? Porque nós estamos aguardando, estamos desejando, estamos contando com a salvação e o arrebatamento. Nós desejamos ser arrebatados. Nós desejamos morar com Jesus hoje. Que Jesus volte hoje, leve todo mundo e fique tudo para trás. Quem não deseja isso aí? E quem deseja isso? Só o pastor Claudio, que é do céu? Quem que deseja morar com Jesus? Amém? Então, decida hoje. É hoje. É hoje. É agora que você tem que decidir o que você vai fazer na tua vida. O que você vai permitir Jesus fazer na tua vida. Porque tu pode não decidir aqui agora e tu ir para tua casa e ali na esquina acontecer algo de ruim e você morrer. E você pode não ter os 5 minutos ou os 2 minutos para se arrepender. Você pode ter uma morte instantânea. Porque nós contamos com o arrebatamento. Nós contamos com a salvação. Mas o dia de amanhã pertence a Deus. O minuto, o segundo, o próximo segundo, o próximo minuto, a próxima hora que virá, pertence ao Senhor. Nós fazemos planejamentos que nem sabemos se irá se cumprir ou não. Mas os nossos planejamentos, todos eles, independente de quais sejam, todos eles têm que ter Jesus Cristo na frente. Porque se o nosso planejamento, Jesus estiver conosco, nós temos a certeza plena e absoluta que, independente do que aconteça conosco, seja arrebatados, seja mortos, seja acamados, Jesus está no controle. Nós temos a certeza da salvação. E esse é o nosso maior objetivo.
Deus, aleluias. Na verdade, nosso maior objetivo não é a salvação? Amém. Amém? Amém? Não. Não deveria ser. Nosso maior objetivo deve ser provar o Senhor. Nosso maior objetivo deve ser servir ao Senhor, independente do que Ele tem para nos dar. Nosso maior objetivo, o maior desejo que nós temos que ter no nosso coração é de estar em gratidão constante ao Senhor, independente do que Ele tem para nos dar. Porque a salvação para nós é lucro. Para nós é lucro. Nós já vivemos bem para caramba aqui na Terra. A gente já vive muito bem, nós já temos vida boa demais na Terra. Então, nosso maior objetivo tem que ser louvar ao Senhor. Eu vou ler um versículo, os irmãos abram em Romanos 8. Romanos 11, perdão, Romanos 11, versículo 6. Vamos ler aí. 11, 6. Enquanto vocês abrem Romanos 11, 6. Prestem atenção no texto que eu trouxe. Quando, prestem bastante atenção, quando aprendem que são salvas pela fé, algumas pessoas tendem a se preocupar. Será que tenho fé suficiente? A minha crença em Jesus é forte o bastante para me salvar? Essas pessoas esquecem o principal. Jesus Cristo é quem nos salva, e não os nossos sentimentos e ações. Ele é suficientemente forte para nos salvar. Não importando quão fraco possa ser, possa parecer a nossa fé. Jesus nos oferece a salvação como uma dádiva, um presente, porque Ele nos ama. E não por termos feito algo por merecê-la como um pagamento, nem por nossa grande fé. Então, qual é o papel da fé? É crer e confiar em Jesus Cristo, aceitando sua maravilhosa dádiva da salvação e obedecendo-lhe, ainda que seja grande ou pequena, tímida ou destemida, a fé é sempre eficaz. Nós não estamos pagando pela salvação. Nada que nós façamos vai pagar a nossa salvação. Mas nós praticamos a nossa fé, conforme está aqui no texto, o Senhor vai se agradar de nós. Porque Ele fez tudo o que Ele fez e faz tudo o que Ele faz por amor a nós. Não é verdade? Amém? Romanos 11, capítulo 11, versículo 6. Mas é por graça, já não é pelas obras. De outra maneira, a graça já não é graça. Outra versão. E se é pela graça, já não é mais pelas obras. Se fosse a graça, já não seria graça. Não dá para entender nada, né? O que Jesus está falando, o que Deus está nos falando, que hoje nós vivemos pela graça. E o que nós fazemos para Jesus, a nossa dedicação a Jesus, o nosso servir a Jesus, Ele nos dá a graça dEle. Mas nós fazemos como forma de pagamento. Ou se nós praticamos algo para Jesus como uma prestação de serviço que nós iremos receber amanhã, deixa de ser graça, deixa de ser salvação, deixa de ser galardão lá no céu, porque tu vai receber aqui, tu vai ser honrado aqui. Nós não queremos, não precisamos, não devemos desejar ser honrados aqui. Na terra. A nossa honra tem que ser no céu. Nós precisamos desejar que Jesus Cristo seja honrado na nossa vida. Nós precisamos ver, e as pessoas também precisam ver, Jesus Cristo sendo honrado na nossa vida. Como? Como Jesus pode ser honrado na nossa vida? Através da nossa dedicação a Ele. Através do reconhecimento ao que Ele fez, através do nosso amor a Ele, através de nossos atos, através do nosso bom
testemunho. Porque se as pessoas verem que Jesus Cristo conseguiu mudar pecadores como nós, as pessoas vão desejar essa mudança. Mas as pessoas verem que nós estamos dentro da casa do Senhor há 10 anos, há 8 anos, há 15 anos, e nada mudou, a primeira coisa que a pessoa vai dizer é que Deus em si não conseguiu mudar esse irmão aí em 10 anos. Porque ninguém vai parar para explicar para o ímpio, para o injusto ou para o gentil, ninguém vai parar para dizer que, não, que foi você que não quis a mudança. Simplesmente ele vai ver que Deus não conseguiu agir na tua vida. Porém, se ele vê a mudança na tua vida, ninguém vai precisar explicar que essa mudança foi feita por Jesus. Porque ele te vê antes e ele te vê hoje. Então nós temos que desejar a mudança para melhor. E não caminhar e de repente no meio do caminho parar e voltar atrás. Reconhecer o sacrifício de Jesus é desejar estar na presença dele, na casa dele, é desejar estar nas orações, é desejar estar nos cultos, é desejar vir aqui na terça, é desejar vir aqui na quinta, no estudo bíblico, e se reconhecer Jesus. Porque quando você vem para o estudo bíblico, você está aprendendo a palavra de quem te salvou. É desejar estar aqui na sexta de oração, porque quando você está aqui orando, conversa, você está conversando com o teu Deus. É desejar estar aqui no sábado no culto, é desejar estar aqui no domingo no culto, e às vezes ficar chateado, porque não teve culto na segunda, então tu faz o culto na tua casa. Faz o culto do lado. Porque quando tu faz o culto para Jesus, tu está declarando para ele o valor que tu tem a ele. Porque quando você louva Jesus, você vai dizer assim: eu sou grato pelo que ele fez. Nós não podemos e não conseguimos. Isso é bíblico. Não dá para servir a dois deuses. Não dá para estar em dois lugares. É hoje. É hoje que nós precisamos mudar o sentimento do nosso coração. O incentivo do nosso coração. É hoje que nós precisamos decidir por Jesus e desistir do mundo, desistir daquilo que é desagradável ao Senhor, desistir do pecado, desistir da iniquidade, desistir de tudo o que entristece o nosso Senhor. A mudança tem que ser hoje, porque nós não sabemos se nós vamos ter o dia de amanhã. Nós não sabemos se nós vamos ter outra oportunidade. Irmão Serra, você está sendo tão dramático. Irmão Serra, mas poxa, para que falar da morte se a gente vive para Jesus? A morte foi feita para todos. Para o justo, para o injusto, para o irmão, para o crente, para o não crente, para o pastor, para o diácono, para o obreiro, para todo mundo. A morte foi feita para o ser humano. Todo e qualquer ser humano está passivo a morrer. Agora resta saber como tu vai morrer. Em que situação você vai encontrar Jesus? Ou se você vai morrer, vai encontrar Jesus. Resta saber quem vai te buscar. Se vai ser um anjo ou se vai ser um demônio. Nós temos recebido. Nós temos recebido o grande amor do Senhor. Nós temos recebido palavras de amor do Senhor. Nós temos recebido o conserto do Senhor. Nós temos recebido o sangue de Jesus. Nós temos recebido Jesus Cristo na nossa vida. Nós só precisamos viver mais ele. Irmãos, é para todo mundo. Não é para você em especial. Aquele que acha que está bom, pode melhorar e muito, então é para você. Aquele que está caído, é para você se levantar. Aquele que está caindo, é para você não cair. E aquele que está numa posição favorável, melhore.
é para todo mundo. Aquele que está aqui em cima falando é para mim também. É para todos nós. Essa escolha é para todos nós. Nós temos que decidir para com Jesus. Todos nós. Independente de cargo, de posição, independente de tempo de igreja, independente do que faça, da função exercida. É para todos nós. Amém? Tem uma amém ali atrás que é socorrente. Amém, irmãos. Irmãos, por favor, não perca. Não deixe a tua bênção na cadeira. Não deixe a palavra do Senhor aqui. Leva para casa. E quando tu for dormir, tu fala com o Senhor: Senhor, fala mais comigo no sonho. E quando tu acordar, fala: Senhor, amanhã é guarda. Então, Senhor, fala comigo durante o dia. Não perca a bênção que Deus está entregando na tua mão hoje. Desde a hora que esse culto foi aberto, Deus está falando com todos nós que nós precisamos voltar as nossas atenções e forças do nosso coração para Jesus. Amém? Então vamos orar, agradeço a oportunidade. Que o Espírito Santo possa falar poderosamente na vida de cada um de nós. Amém? Agradeço a oportunidade, pastor. Pastor. Amém. Gostaria de ver, amém? Agora que o Senhor se escuta, a hora já passou. Então, Jesus, Senhor, obrigado por este culto. Nós entregamos a todos os nas tuas santas mãos. A nossa vida, Senhor, te agradecemos, Senhor, por esta oportunidade, Deus, por tudo que já pedimos, já apresentamos, já damos aqui. Ó Deus, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor possa abençoar cada vida, Senhor, com a tua vitória, a tua graça, a tua unção, o teu poder. Em nome de Jesus, ó Deus, eu te glorifico e te agradeço por essa oportunidade, Senhor, Pai. Em nome de Jesus, abençoa, ó Deus, cada vida, Pai, de uma forma muito especial, para a glória do teu santo nome, Senhor. Nós oramos, Senhor, nós recebemos, nós agradecemos em nome de Jesus, ó Deus. Aleluia, Pai, que a cada dia nosso coração possa estar em tua presença por gratidão, Senhor. Não só por algo mais que o Senhor possa nos dar, mas por sermos, Senhor, gratos a tudo que o Senhor já tem nos dado, Senhor. Principalmente, sobretudo, Senhor, a salvação, a vida eterna, o prazer, ó Deus, de te conhecer. Graças te damos, Pai, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Que Deus abençoe a sua vida. Amanhã, 2 horas da tarde, quem puder, eu vou estar aqui, né? Orando.